Isso. Aí passou no vermelho, pode ir outro. Marcos, lá a bola pra eles. Isso aí, ó. Não tá precisando nem de falar, ó. Isso, pode ir outro. Vamos, vamos, Vitor. Começou errado, hein, Vitor? Passou no vermelho lá, pode ir outro. Boa, Natanael. Isso. Vamos, Rafael. Tem que passar, contornar o laranjado aqui, viu, João Vitor? Vai, João Vitor. Isso. Boa, Natanael. Boa. Isso, Jarone. Vamos, Natanael. Espicha o braço. Pique, Jarone, até lá. Isso, garoto. Boa, Caiquim. Isso. Pode entrar na fila aqui, nessa aqui. Isso, Ezequiel. Pode entrar na fila lá, Isabela. Bom, Samuel. Isso, garoto. Rápido, rápido, rápido. Zé Neto, descansa lá. Vamos, vamos, rápido. Vamos, Azar. Oi. Pode, já entrou já. Pode ir, garoto. Pode ir. Fala pra ele vir cá. Isso, Azar. Muito bem. Continua. Vai. Vai. Pode ir, Paulo. Corre, Azar. Até chegar lá nas bolas. Corre. Boa. Vai, vai. Vai, Bia. Mais uma. Ó, oh, garoto, pode ir lá no professor lá. Aqui lá, lá do outro lado. Marcos. Vamos, Rafael. Vamos, Natanael. Vamos segurar essa bola na primeira. Aí, pode ir. Vamos, Zé Neto. Força, Zé Neto. Boa, boa dos dois. Isso aí, Juliano. Pode ir, Demar. Boa, João Vitor. A bola. Goleirão, vai lá no gol lá. Revezar com o outro lá. Vai lá, moço. Thiago é top, se quiser. Você perde que onde eu ralei hoje, eu custei vir. Não, beleza, então. Então, terça-feira firme, viu? Beleza, então falou. Pode ir, Carlos. Oi? Pode entrar nessa aqui. Essa aqui é a primeira. Boa! Boa, Bel. Isso aí, Jarone. Vamos, Caiquim. Isso, Luiz Adriano. Atento. Vamos, goleirão. Vamos, pode ir. Pode ir, garoto. Boa, boa, goleirão. Isso, garoto. Isso, pode ir, Zé Neto. Pode ir. Isso, garoto. Beleza. Quem estiver vindo aí pra cá, vai pro final da fila pra não atrapalhar. Pronto. Pode ir pro final da fila. Ei, Natanael. Vamos, Natanael. Vamos pro treino. Boa, boa, Juliano. Isso aí, Matheus. Certinho. Vamos, Azar, pode ir.
Continua, continua, Matheus. Tranquilo. Pode ir mais. Vai, Azaf. Vai, Bel. Vai, Paulo. Vai, Gabriel. Vai, Samuel. Vai, Marcos Filho. Vai, Vitor. Vai, Juliano. Pode ir todo no final da fila. Todo no final da fila. Pode ir no final da fila. Boa! Pode ir, a bola vai. Pode ir. Isso, Rafael. A gente bate. Forte. Boa!